Homo Total, que mostra na sua roupa o branco total, porque lava em profundidade, vai mostrar agora o charme discreto das gerações em conflito. Nossa história começa numa cidade tranquila e pacata da chamada São Paulo. Numa bela manhã, em que todos pacatamente se dirigem para os seus afazeres. É por isso que nos causa espanto o fato de, no meio de tanta tranquilidade, vermos o carro de alguém que está realmente com pressa. Pois é. No mundo tem sempre alguém com pressa. Que é isso? Susto! É o senhor, doutor Horácio? Sou eu. Então, o que é que há? Não sei, tô acabando de chegar para a aula de pintura do seu Pascoal. Aconteceu alguma coisa ou não? Não, não aconteceu nada. Mas vamos entrando, vamos entrando. Pode deixar, eu abro o portão. Le telefoné a las 7:30 de la mañana y llegamos aquí y su hermana no nos dejó entrar. ¿No dejó entrar por qué? Ah, eso no se quería saber también, por eso le telefoné. Pues, fez muy bien telefonar, yo voy a saber qué hay. ¡Desaforo! Señor doctor Horacio, buen día. Doctor. Me parece melhor deixar os capiteiros afuera, verdade? Não, senhor, não fica ninguém de fora. Vamos entrar todos, entre. Vamos embora. Puxa, o doutor Horácio está uma vara hoje, hein, rapaz? É isso que ele não perdeu o costume. Escuta aqui, mas que transessa de decorador aí, hein? E eu sei. Sabe o que mais? Eu vou andando para aula de pintura, viu? O tio Pascoal pode estar nessas transas e eu não quero bronca pro meu lado. Tchau, hein?
Que ideia foi essa de não deixar os decoradores entrar? No final de contas, ia ficar tudo combinado. Desde ontem com a ideia. Tem que ser, doutor Horácio, por ordens de dona Ide. Dona Ide? Por acaso ela está ficando caduca, é? Não, mas não é nada disso. É que esses senhores chegaram muito cedo. E a dona Ide ainda estava dormindo. Dormindo? Dormindo a essa hora da manhã? Você sabe que horas são? São 9:30, já passaram. Isso é hora de gente velha, já está deitada. É hora de gente velha andar por aí já sacudindo as suas teias de aranha, viu? Nem aliás, ninguém aqui está interessado no quarto dela. Ela pode dormir o tempo que quiser. Os senhores unicamente vão se ocupar da decoração dos salões e das salas. Enfim, os locais onde eu realmente vou recepcionar a grande artista, viu? Quanto ao quarto da ideia, ela pode dormir até o fim dos seus dias e ninguém irá importuná-la. Bom dia, Horácio. Bom. Olá, bom dia. Belinha, é preciso trocar essas flores. Quer dizer, então, que a senhora estava escutando, né? Felizmente, meu querido irmão, apesar de toda a velhice que você me presenteou esta manhã, eu ainda não estou surda e também não estou cega. E já que você está de tão mau humor, eu gostaria de lembrar uma frase de Camilo Castelo Branco. Ele dizia que só as almas infelizes é que realmente envelhecem. É, Camilo Castelo Branco era analfabeto. Bom dia, senhores. Desculpem-me por tê-los feito esperar, mas eu estava aguardando a chegada do meu irmão. Aguardando a minha chegada? Mas estava esperando aqui para quê? Nós não tínhamos combinado tudo desde ontem. Tínhamos? Hã? Você não sabia que hoje se viriam os decoradores? Ah, mas é claro que eu sabia. É, sabia e mesmo assim não deixou entrar. Exatamente. Mas não é possível, não é possível que uma criatura tenha mudado de pensamento assim da noite para o dia. Não foi bem da noite para o dia, foi só esta manhã. Foi por isso que eu esperei você vir aqui. Mas você queria falar comigo, por que é que não me telefonou? Para quê? Eu tinha certeza de que você viria até aqui. E agora, meu querido irmão, eu quero saber com certeza o que é que esses senhores vieram fazer. Ora, madame, o que não queriam fazer? Fazer? Claro, redecorar uma casa, não? Redecorar? E para quem mesmo? Olha, mas que pergunta mais tola! Você está cansada de saber? Eu quero redecorar a casa para recepcionar a Gina Lollobrigida. Tenho certeza de que é só por isso. Que diabo você está falando? Talvez, meu querido, eu não esteja falando de diabos, mas também não estou falando em anjos. Sabe, Horácio, após ler o jornal desta manhã, eu tive uma leve desconfiança. Uma leve desconfiança de que a sua intenção não é redecorar a casa, e sim reformar a casa, a fim de satisfazer a vontade do seu sobrinho Alonso. O que é que você está falando? Mas não se faça de desentendido. Você sabe tão bem quanto eu que Alonso está interessadíssimo em que nós vendemos esta casa. Eu vender a casa? Mas onde é que você tirou essa ideia maluca? Desse jornal, se é que você está no meu. Veja o que ali Costaques diz na coluna social. Deixa eu ver. Eu não perco tempo procurando seus óculos. Belinha, você que sai com seus dias, notícia para o Horácio. É, e você? Com licença, doutor. Na coluna social, o jornal está dobrado bem perto da notícia. Está aqui, sim. Uma notícia sui generis é de que o excêntrico milionário... Excêntrico? Excêntrico. É milionário Horácio Severiano Valadares de Lima mandou reformar a tradicional mansão da família a fim de poder recepcionar dentro de poucos dias a famosa atriz da década de 50, Gina Lollobrigida. E dizem mais que o doutor Horácio está gastando uma verdadeira fortuna a fim de impressionar bem a estrela de pão, amor e fantasia. Deixe-me ver seu lado. Mas não é possível, não é verdade, só pode ser invenção. Invenção? Sei lá se é invenção.
Com esse maluco do seu tio não se pode prever coisa nenhuma. Mas deve haver algum engano. Eu ainda ontem estive com o tio Horácio, eu não me disse nada. Claro, não disse nada. Você não tinha convencido de vender a casa? Convenci, eu convenci. Mas o tio Horácio disse que a casa é tanto dele quanto da tia Aidê. Ora, tia Aidê. E você acha que aquela velha gaga vai querer deixar aquela casa? Se o tio Horácio não fizer pé firme dizendo que quer vender a casa, esse negócio não vai se realizar nunca. Ah, não fala assim, Elô, não fica aí agorando. E depois o doutor Hélio já me adiantou um bom dinheiro como comissão sobre negócio. E daí? Afinal de contas, você também é herdeiro daquela casa. Isso, quando os velhos morrerem. Ah, quando morrerem. Porque se as coisas continuarem no pé que estão, não vai sobrar muita coisa, não. Veja só aquele idiota do seu tio, gastando uma fortuna para trazer aquela atriz da Itália. Isso é coisa que se faça. Aquele velho gagal fica dilapidando a nossa fortuna. Nossa, depois que eles morrerem. É, mas desse jeito, quando ele morrer, não vai sobrar um tostão. E depois tem outra coisa, hein? Se for verdade a história do jornal, ele não está disposto a vender. Como assim? Quem vai vender uma casa para ser demolida, não faz reforma nela. Pelo amor de Deus, Elô, não fala desse jeito. Ali naquela casa tem que ser a saída do shopping center. Ah, meu Deus. Tomara que o doutor Hélio não leia esse jornal. Se o jornal cair nas mãos dele, eu vou passar por aquilo apuro para poder explicar. Sabe o que mais? Eu acho que você deve ir procurar o seu tio. E ver com exatidão o que é que o doutor Horácio está pretendendo. Cuidado. Muda de assunto aí, vem as crianças. Bom dia, velho. Bom dia, Vera. Com quem você está falando, Suzy? Comigo, é? Que é isso, Suzy? Você sabe muito bem que sua mãe não gosta de ser chamada de velha. Ah, sem essa, né, mãe? Olha, Suzy, querida, eu acho que essa história de velho é aí com seu pai. Afinal de contas, eu sou bem mais moça do que ele. Ah, tá legal, vai. Ninguém vai se virar só por causa disso, tá? Já tomou café? Um tempão. E seu irmão? Que isso, pai? Era nem meio-dia ainda. Bom, vou me mandar, tá? Tchau. Tchau. Onde é que você vai? Pro clube, mãe. Por quê? Pensei. Pensou o quê, mãe? É, eu pensei que você fosse nas tais aulas de pintura na casa de ET. Ah, eu tinha aula, sim, mas eu não tô muito afim, não. É, justo hoje você não está afim. É, mãe, eu não tô entendendo. O que que é, hein? Nada, é que seria bom você ir à aula hoje, só isso. Mas por quê, mãe? À toa, minha querida. É que hoje saiu uma notícia no jornal dizendo que vão reformar o velho casarão e eu só queria saber se é verdade. Alô? É da residência do doutor Alonso. Eu não sei, doutor. Um momento, vou ver se está. Não disse que não está. Não é para o senhor, doutor, é para o seu Walter. O que que eu digo? Que ele está dormindo? Não. Diga que ele saiu, que volta na hora do almoço. Alô? O seu Walter saiu. É. Ele só vai voltar na hora do almoço. Está bem. Obrigada. Menina, faz favor. Vê se acorda esse menino, senão ele vai ficar na cama. Por que é que você não deixa o meu filhote em paz, hein? Poxa, mas como vocês estão brilhados hoje, hein? Faz o negócio, eu vou indo, tá? Suzy, querida, você não vai mesmo na Catiete? Não, mãe, só pra isso não. Se você quiser saber alguma coisa, bate um fio pra te ver. Eu garanto que ela vai te contar tintim por tintim. Tchau. Tchau. Da pergunta, eu estou pensando numa desculpa para dar para o doutor Hélio. Se ele ler esse jornal, eu não quero nem pensar, viu, Heloísa? Isso pode dar até cadeia.
Mas claro, meu bem. É sensational. Novinho, novo em folha. Chegou hoje de manhã. É. É um BMW 3.0 último tipo. O quê? Zero, zeríssimo. Claro, ainda tá cheirando a tinta. O quê? Seria importado? Mas é claro que foi importado. O quê? Mas o fato dele vir da Europa não quer dizer que não seja novo. Afinal de contas, ele não vem rodando, não? É o quê? Não, não, olha, quando você vê, você vai ficar vidrada. Não, mas é claro que vamos festejar. A turma toda vai sair hoje à noite, tá? É isso mesmo. O quê? Não, olha, não sei, vou no meu carro, no carro do Fred, isso é indiferente, vamos ver. Falou. Olha, nós vamos pintar por aí lá, deixa eu ver, 8 horas, tá bom? Tá. Beijão, hein? Ô, Piti, Stuart. Oi, olha aqui. Que é? Tá grilado, é? Ah, grilado. Grilado nada. Você tá falando desde 9 horas da manhã nesse carro? Nesse carro, pelo amor de Deus. É um BMW 3.0 CSI. 220 na final, de 0 a 100 em 7,6 segundos. Teto elétrico, porta elétrica, olha, é uma loucura. Tá legal, tá legal. Olha aqui, olha, mas essa... Essa é a fachada do shopping center. Daquele lado da praça, da pracinha. Ah, sei. Lá da casa do Severiano Valadares de Lima, não? É. Olha, por falar nisso, rapaz, eu acho que você tem que transar logo a compra dessa casa, viu? Porque senão vai ser fogo, viu? É, eu também estou preocupado. Mas sabe de uma coisa? Eu não... O doutor Alonso me garantiu que, olha, no máximo em 30 dias tudo está fechado, viu? Olha aqui. E aqui... Eu tenho todo o aproveitamento daquela esquina, sabe? Ah, sei. Toda aquela curva lá que tem no terreno. O que é isso? Essa notícia aqui do jornal. Mas que notícia? Na coluna social. Ah, Marli, mas desde quando me interessa por coluna social? Ah, Marli, só vai ler coluna social quando noticiar o casamentinho dele. Fred, pelo amor de Deus, fala isso, fala isso. Eu, hein? Mas eu tenho certeza que essa notícia vai lhe interessar muito. É a respeito daquela casa que vocês estão querendo comprar. Mas que casa? Aquela que é pra ser a frente do shopping center. O quê? Onde? Deixa eu ver. Aqui. Não pode ser. Marli, telefone imediatamente pra casa do doutor Alonso. Certo. Fala, fala, fala. O jornal aqui tá noticiando que o tal de doutor Alonso tá reformando toda a casa dele. O quê? Ele tá dizendo que foi tudo cascata desse tal doutor Alonso. Não, pelo amor de Deus, não brinque, viu? Você tá pensando que vai me passar pra trás? Olha, eu boto ele na cadeia. Ora, Hélio, então você vai fazer isso com o teu futuro sogro? Sogro? Mas que sogro é esse? Ora, então você pensou que eu não tô manjando? Eu não tô te vendo paquerar a filhinha dele. Bem, agora que você já está ciente que ninguém quer fazer reforma aqui na casa, eu acho que esse pessoal pode trabalhar à vontade, não é? Bem, enquanto isso eu vou indo. Ora, mas por que toda essa pressa? Por quê? Eu não lhe contei ainda, não? Eu recebi uma carta do colégio. Do colégio? Colégio da Catarina. A diretora quer falar comigo com urgência. Eu preciso ir até lá para ver o que aconteceu com aquela menina, sabe? Olha, meu querido, na certa pequena Cátia esteve se divertindo um pouco com os professores. Só esperamos que desta vez nenhum deles tenha saído ferido. Com licença, doutor. Já teremos uma ideia, já sabemos o que devemos fazer. Mas bem, então veja o que é preciso e põe a mão da obra. Bueno, vamos, já está pronto. Um momento! Não ponham a mão em coisa nenhuma. Primeiro vamos ver o que é que esses senhores pretendem fazer aqui na casa. Madame, precisava pintar a sala. O quê? Pintar? Por um acaso, o senhor já percebeu a qualidade desse papel de parede? Já. É um papel de parede que está viejo, deteriorado, e seria muito difícil substituí-lo por outro parecido ou igual, madame. É claro que seria impossível substituir. Talvez os senhores não saibam,
mas esse papier foi trazido por minha avó de Paris. E os colocadores vieram de lá a fim de que se conseguisse esse bonito efeito nas paredes. Sim, senhora, compreenda que o papel dessa maneira como está não é possível, com certas manchas, compreenda? Em absoluto, não distorço do conjunto total da casa. Mas é ideia inteira. Não, meu querido, não. Eu sinto muito, mas ninguém vai mexer nas paredes desta casa. Mas lembre-se que essa casa também é minha, viu? Pois então, essa casa também é sua. Reforme a sua metade. O quê? Exatamente. Reforme a sua metade. A minha metade? Mas eu sei lá quando é que, onde é que começa a minha metade, onde acaba. Bem, meu querido, isso não estava escrito no testamento, mas como você é um cavalheiro, eu pressuponho que, como mulher, eu tenho o direito de escolher. Então, eu acho que a sua metade é aquela parte da cozinha, dos banheiros, do quintal e tudo. É, banheiro, casa dos cachorros, né? Aí, você sempre mandou nesta casa. Sempre fez tudo o que quis dentro desta casa. Eu nunca me meti. Lá fora, até você fez um ateliê de pintura. Ah, pintura? Cadê o tio Pascoal? Belinha? Pronto, Aide. Belinha, cadê o Pascoal? Ele está dando as últimas explicações lá aos alunos e já fez já. Você vai ver, Horácio, como ele vai encontrar a solução para tudo. Bom, mas voltando ao que eu estava dizendo. Você não pode agora complicar toda a minha vida. Eu não vou complicar coisa nenhuma. Eu estou de pleno acordo. Você pode redecorar a casa como quiser. Pode encher essa casa de lindos florões. Encher essa casa toda de flores. Agora, das paredes, não. No meu, eu quero dizer, no papel de parede da vovó, não. Será que os senhores não encontram uma solução para essas paredes? Ah, doutor, da maneira como as coisas estão, me parece muito difícil. É muito fácil. É só deixar como estão. Mas é muito difícil, madame, decorar uma casa sem mudar nada. No meu ponto de vista, decorar é melhorar o que se tem. E não destruir o que está feito. Ah, é. A senhora tem uma bela coleção de quadros, hein? Isso aí é uma bela pintura. Muito obrigado. Foram quase todas pintadas por mim. Só que essa pintura não sou eu. É a minha mãe. O que é que aconteceu, hein? Bem, esses senhores vieram para decorar a casa e nós estamos tendo uns pequenos problemas, porque eu não quero que nada seja modificado. Mas, senhora, como vai decorar uma casa sem mudar nada? No meu ponto de vista, decorar é melhorar o que se tem e não destruir o que está feito. A senhora compreenda, se pelo menos retirássemos alguns quadros, colocássemos uns tecidos alamascados, daríamos um jeito em todo isto, melhoraríamos. O senhor está pretendendo tirar os meus quadros da parede? A senhora sabe o que está aparecendo até aqui? Uma coleção de quadros, todos seus. Eu sei. Bem, Aide, eu acho que pode se tirar alguns quadros, minha querida. Somente para recepção, mais nada. Não, meu querido, não. Nenhum dos meus retratos vai sair da parede. A senhora sabe uma coisa? Isto aqui é um museu. Uma galeria toda de quadros de si mesma. Galeria de mim mesma? É o que parece. Pois seja. Eu acho que, pelo visto, não temos muito mais o que comentar, não? Com licença, senhores, mas eu vou para o meu quarto me trocar. Ideia, Severiano Valadares de Lima! Como é que nós vamos resolver esse assunto? Solucionem como quiserem, meus queridos. Contanto que não destruam a nossa casa. Pero que barbaridoso. Imagínense, não se pode mexer nos quadros, não se pode pintar nas paredes, não se pode tocar em nada. Que decorações? Ah, não, assim não. Calme-se, senhores. Eu tenho certeza que a ideia, refletindo um pouco, ela vai fazer algumas concessões. Meu Deus do céu, o que foi que aconteceu?
vaso caiu lá de cima. A ideia. Ai, meu Deus, o vaso despencou lá de cima e não tem ninguém na varanda. E aqui eu não me quero mais. Sabe de uma coisa? Que venga qualquer outro a inventar-se esta decoração. E adiós, buenos dias. Vamos, vamos, vamos. Ainda bem que as flores estavam murchas. Bom dia, Lina. Bom dia, seu Val. Que horas são, hein, Lina? Quase 11 horas. Eu madruguei hoje, Lininha. Lininha do meu amor, de escola, um cafezinho aqui pra euzinho. Vai, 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 vai. Um momentinho. Isso, assim. Ah, é verdade, seu Walter. Telefonaram para o senhor. É, quem era, hein? Um amigo seu, não quis deixar recado. Ah, tá, tudo bem. Alô? É, daqui mesmo. Quem quer falar, hein? Tá legal. Tá legal, peraí. Peraí. Pai! Telefone pro senhor! Quem é? É, do escritório, doutor. Você disse que seu pai estava? Ué, não é pra dizer? Ai, eu bem que avisei a Lina. Alô? Alô, doutor Hélio. É, bom dia. É, Elô. Alonso? Não, ele saiu. Ah, sim. Você quer falar com ele a respeito da notícia do jornal? Ah, não. Não se preocupe, Hélio. Não há a mínima verdade nisso. Aliás, o Alonso saiu agora há pouco para encontrar-se com o tio. É, para saber de onde saiu uma notícia tão espatafúrdia como essa. Claro, Hélio, eu dou recado assim que ele chegar. Não se preocupe. Escute, quando é que você vem jantar conosco? Ótimo. Estamos esperando. Até logo. O que é que ele disse? O que é que você queria que ele dissesse? Ele quer saber a história do jornal. E agora você trate de encontrar o seu tio. Mas se encontrar o tio Horácio aonde? Você não viu? Liguei para o escritório e ele está. Em casa ele está. Pois pegue o carro e trate de encontrá-lo. No mínimo, ele deve estar lá na casa de ED. É uma boa ideia, eu vou ligar para lá. Não, senhor, é uma boa ideia você ir até lá. Oh, gente, mas o que está acontecendo aqui, hein? Olha, filhote, não está acontecendo nada, meu filho. Não se preocupe, viu? Pode deixar, Lina. Filhinho, tá tomar sua cafezinho. E deixe os problemas da família para sua mãe. E seu pai? Ora, meu Deus! A gente não pode ficar dando crédito a tudo quanto é notícia de jornal, né? Sei lá. Vocês já calcularam? Se essa notícia aqui não for furada, no mínimo, doutor Leandro vai acabar me matando. Ai, gente. Por que vocês não tiram tudo isso a limpo, hein? Por que vocês não vão até lá? Falou. É uma boa ideia. Mas é justamente isso que eu vou fazer! Eu vou dar um pulo lá na casa e ver se realmente estão transando uma reforma! E assim você deixa a gente em paz, não é? E você? Você vem lá embaixo comigo, viu, Fred? Pra quê? Pra quê? Pra dar uma espiada na minha joia! Que joia? Meu carro novo! É, imagina, o teto desabando em cima da nossa cabeça e ele pensando em joia! Thank you.
lindas e maravilhosas. Presente de Homo Total, o detergente que lava em profundidade. As divinas e maravilhosas. Sinceramente, Aide, eu acho que você não devia ter arrumado aquela encrenca com seu irmão. Ele está furioso lá embaixo. Não se preocupe. Depois ele se acalma. E se ele não se acalma? Olha, Aide, eu acho que não era conveniente você brigar com o Dr. Horácio. Afinal de contas, você sabe, não é? De uns tempos pra cá, é ele que vem sustentando tudo. Desde o asilo de velho até a nossa casa, etc, etc. Pode ser. Mas enquanto ele não desconfiar e não souber disso, enquanto ele não souber que nós estamos precisando dele, nós não corremos nenhum perigo. Alô? É do ateliê de Helena? De Madame Helena? Por favor, poderia chamar ao telefone? É a tia dela, Madame Aide. Você vai ver. Helena vai vir aqui, vai me dar toda a razão. Isso. Prende aqui do lado, a senhora. Aí, isso. E agora, passe esse drapeado aí pro outro lado. Tá. Aí. Não, mais embaixo um pouco. Aí, isso. Aqui? Aí, eu... É, eu acho que vai ficar bom. Deixa bem displicente esse drapeado. Isso. Não. Eu já vou... prende aí. Eu acho que vai ficar bom, sim. Pois é, meu amor, mas eu acho que um drapeado desse, pra ser feito em confecção, vai te dar um trabalhão. Helena, feliz, não? A sua tia tá esperando no telefone. Um minutinho só. Márcia, diz a ela que eu já vou atender. Alô? Tá aqui. Deixa eu atender. Alô? Bom dia, tia Aide. Não tive tempo de ler jornal ainda hoje. Reforma? Ué, que novidade é essa? Ah, tá bom. Tá certo, Jade. Pode deixar, eu dou um pulinho aí, sim. Antes do almoço? Tá certo. Talvez eu vá almoçar com a senhora, então. Tá certo, eu vou fazer todo o possível. Mas a senhora me espera, né? Tá. Não faça isso, Jade. Não vai descer e criar uma briga com o tio Horácio. Sei. Tá bom. Eu chego aí e resolvo tudo isso num minuto. Tá bom. Me conta quando eu chegar aí. Um beijo, tia Aide. O que aconteceu, Helena? Márcia, procura ali nos jornais de hoje. Vê se você encontra na coluna da Alique alguma notícia a respeito da vinda da Lolo Brígida e da reforma da casa da tia Aide. Gente, que loucura é essa, hein? Loucura mesmo, viu? Os dois velhinhos estão lá se degladiando. Por quê? Eu sei lá por quê. O tio Horácio quer reformar a casa. A tia Aide não quer reformar a casa. No fundo, os dois vivem procurando um motivo para discutir. Bom, o que eu estava fazendo mesmo, hein? Ah, sim, mandando segurar ali atrás, não é? É verdade. Isso. Escuta, você não transa muito com o seu tio Horácio, não, não é verdade? Não é que eu não transe ou destranse com o tio Horácio. É que o velhinho está muito chato mesmo. Imagina, agora me meteu na cabeça a ideia que eu tenho que me casar. Bom, e o que que isso tem de mais? Como o que que isso tem de mais? Não, casamento pode ser muito bom para os outros. Olha aí o exemplo da Márcia. Bonita, moça desse jeito, casada, desquitada e cheia de problemas. Desquitada não, até hoje aquele infeliz ainda não assinou o tiquete. Ah, além do mais, eu estou muito bem assim como estou. Livre, desimpedida, dona de mim mesma. Imagina! Só pra ser agradável te orar, se eu casar com o primeiro pilantra que me aparecesse. Mas escuta, por que ele cismou justo com você? Não cismou justo comigo, não. Ele cismou com todas as mulheres da família. Também pudera, coitado. Tio Horácio teve 4 irmãs, sabe? 3 morreram solteironas. A quarta tá lá, tia Aide. Solteirona. Invicta, até hoje. Também tem um bocado de razão, né, Helena? Olha que 4 solteironas de uma família não é mole, não. Pois é. Não, o único que casou na minha família foi meu avô, que era irmão do tio Horácio e da tia Aide. Ele era o irmão mais velho. Também, em matéria de casamento, ele foi o 31º, porque de lá pra cá, ninguém mais se casou, nem mesmo o próprio tio Horácio. Então é sorte sua, meu amor.
Porque assim, quando o velhinho empacotar, vai sobrar um tutu violento. Ô, Leila, vai lá pra modelista, vai. Manda ela copiar esse modelo. Mas veja, por favor, que o modelo saia mais ou menos assim. É bom vocês juntos, viu? Você vai anotando direito. Talvez não, patroa. Então vai, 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 vai. Olha, está aqui, Helena. Eu acho bom você ir correndo para a casa da sua tia, hein? Uma notícia sui generis é de que o excêntrico milionário Horácio Severiano Paladares de Lima mandou reformar a Pega ali o meu chale, sim? Pois não. A mansão da família a fim de poder recepcionar dentro de poucos dias a famosa atriz da década de 50, Gina Lollobrigida. E dizem mais que o doutor Horácio está gastando uma verdadeira fortuna. Ai, eu acho que eu vou pra lá agora mesmo, antes que aqueles dois velhinhos criem uma briga de verdade pro resto da vida. Então, não é uma beleza essa criança? Que beleza, rapaz! Deve estar numa nota violenta, né? Também, vou te contar. Eu nem pensei. Ontem, quando passei na agência, lá na Munique, o meu amigo Tico, e vi esse carro, disse pra mim: é hoje ou nunca. E já transei, já fiz o rolo. Dei de entrada meu carro, acertamos os pagamentos. Olha, eu não quero nem saber. Hoje de manhã, esse poçante já estava na porta da minha maloca. E a papelada, já transou? Tudo em ordem, tudo meu nome, emplacado, tudo bonitinho. Também, eles têm que se virar, não? Pra faturar um carro desses, tem que se virar, não? E seguro, já fez? Não, é a única coisa que falta. Mas agora, quando eu voltar pro escritório, eu vou falar com o corretor e eu mando fazer seguro geral, total. Você vai gastar uma nota, viu? É, eu sei. Mas pelo menos assim eu estou garantido. Vem cá, você já imaginou um conserto nesse bicho? Não é mole, não. Fred, vamos dar um pulo lá na casa da mulher. Olha aqui. O Hélio, não vai dar, não. Olha aqui como é que eu tô. Mas é só um instante, aí em voltar nós já estamos de volta. Não, não, não. Eu vou terminar aquela perspectiva, fachada, aquela parte sanitária, banheiro, não dá. Hoje mesmo eu tô cansado de ver aquela casa. Tá bom, tá bom, tá bom. Tá bom aqui, você me espera. Eu volto já e a gente vai almoçar junto. Ah, ok. Olha, cuidado com essa beleza. Que há? Papai aqui é piloto. Desaforo! Eu não aguento mais, eu enchendo, estou engordando. Calma, doutor Horácio. E calma, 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 isso é muito fácil dizer. Mas falo o que eu tenho tido, aguentando a vida inteira essa solteirona chata, cheia de manias. A Eduvice, não sei se o senhor se lembra dela, Deus a tenha em bom lugar, passou a vida inteira com mania de fazer soneto. Era soneto por todo canto, soneto aqui, soneto ali, até naquele lugar tinha soneto. Né? A Heloísa tinha um noivo imaginário, um paspalhão que nunca apareceu. A Henriqueta passou a vida toda ameaçando entrar para um convento. Morreu com 70 anos, sabe? E se entrou numa igreja mais 5 vezes foi muito. A ideia, caçula... Bom, essa não deve ter dado trabalho. Ora, né? Seu Pajó, como é que não deu trabalho? Ainda está dando cada vez mais, senhor. Você sabe muito bem que a ideia com 20 anos meteu-se numa companhia de operetas. Foi o maior escândalo da paróquia. Era parente com xerica aí por todo canto. O único que não se abalou fui eu. Eu pensei, pelo menos essa vai casar. Casou coisa nenhuma, não ficou não sei quantos anos no teatro, vê. Resultado. Nem no teatro, nem no meio da bagunça. A infeliz casou. E tá outra solteirona maníaca aí pra eu aguentar. Ah, meu Deus. É possível. Felizmente as três já morreram. Morreram três, né? Não, nada disso, nada disso. Eu ainda vou terminar aquela explicação. Vai, vai, vai. Olha, não acabou a coisa nenhuma, avisa eles, hein? Onde havia a ideia, onde é que ela se meteu? Ela está ali em cima, se trocando. A dona Ideia disse que só vai descer depois da dona Helena chegar. Mas o que a Helena tem que ver com a reforma da casa, senhor? Diabo que eu tenho que buscar a Kathy no colégio.
O que ele disse? Ah, ele está dizendo que se o senhor quiser, ele vai buscar a Kate. Ele? É. É, ele que vai. Não, agora eu entendi. Não, é isso não. Ele está dizendo que se o senhor quiser, o Lúcio vai buscar a Kate. Ah, sim. É isso mesmo. Olha aqui, faz uma coisa. Vai chamar o Lúcio, dizer ele, se ele puder buscar a Kate no colégio, para ele vir até aqui. É um pouco difícil a gente conversar com um homem que não fala. Não, eu já estou acostumado. Bom dia, tio. Olá. Finalmente eu encontrei, hein? Muito bem. Para a beleza que está o dia de hoje, hein? Só faltava você, meu filho, viu? Você. Pelo menos do lado de fora não tem novidade nenhuma. A casa está do mesmo jeito. Mas aí dentro está acontecendo alguma coisa. Engraçado, estranho esse carro estacionado aí no jardim. Ai, meu carro novo! Bobo Total, que dá o branco total, porque lava em profundidade, acabou de apresentar As Divinas e Maravilhosas.